conversar sobre o temperamento y personalidades de Shih Tzu. Más antes, no esqueza de suscribirnos al canal, activar nuestro niño y dejar nuestro like combinado para hablar sobre las características de temperamento y a personalidad de nuestra compañera Miña Yamila. Mas yo quiero dejar bien claro, mamás y papás, que esas características son gerais de la raza y eso no significa que todo Shih Tzu es o tiene que ser así, ¿está bom? O temperamento y personalidad también depende mucho, más mucho mismo, de la vida en familia y educación que o seu cachorro recibe en casa. ¿Você ya oyó hablar sobre los cachorros se parecen con su dono? Pues sí, eso es muy verdad. Y até tem un estudio científico que habla sobre eso, mamás y papás. Entonces, observa su cachorro y veja cómo el temperamento de él también es muy parecido a usted. Falado isso, bora com as características. O Shih Tzu é cão que possui ótimo temperamento geralmente. Ele é amigável e dócil, adora ficar junto ao seu dono, esse aqui logo, adora ficar, mais ou menos na verdade, e as pessoas que ele gosta. Gosta de carinho e chamego. Algumas pessoas consideram o Shih Tzu uma raça não muito inteligente, mas elas estão muito erradas, não é? Me fala aqui nos comentários. Ele é muito inteligente, sim, aprende tudo que você ensinar. Você só precisa de paciência, carinho e lhe dedicar tempo à educação do seu cachorro. É cachorro calmo, sossegado e discreto. Gosta de passar tempo sozinho, de ficar em lugares que não tenham muito barulho. Ele late relativamente pouco comparado a outras raças de cães de companhia. Se seu cachorrinho, mamães e papais, estiver latindo muito, sendo agressivo e tiver algum comportamento fora do comum do padrão da raça, pode ser por vários motivos. Por exemplo, acumulação de energia, passa muito tempo sozinho, não convive com outros cães, ansiedade por separação, podem ser alguns dos fatores pelos quais ele está apresentando esse tipo de comportamento. Então, preste atenção com isso. Ele só rosna quando é provocado, o qual significa que está pronto para se defender e para reagir contra qualquer provocação. Ele também pode se tornar agressivo, rosnar ou latir quando julgar que membro da família esteja em perigo. Outro cão, a casa ou qualquer coisa com a que ele esteja familiarizado e apegado, ok? É cachorrinho muitas vezes teimoso, eu diria que até pouquinho mais, né? Pois pode insistir muito quando quer brincar, sair para passar ou pegar algum objeto. Isso pode ser amenizado com pequeno treinamento e deixando bem claro quem é o líder da matilha, ou seja, você. Ele é cão amigo, embora seja muito sociável, ele escolhe alguém da família como seu dono e o nomeia. Essa pessoa receberá sempre a maior atenção. Aqui em casa, o Tomás nomeou o meu marido e a Jamila a mim. Não é cão nervoso, tenso ou agitado, porque embora goste muito de se distrair, brincar e de correr, ele adora uma paz e sossego. É capaz de passar muito tempo deitado, descansando, pensando ou até dormindo. Tudo isso me faz compreender, mamães e papais, porque o Shih Tzu era presente do Dalai Lama para as pessoas. Ele adora colinho e disfruta muito a companhia humana, inclusive de crianças. Por isso e por a maneira tão fácil dele se adaptar a diferentes ambientes, né? Tem sido adoptado mais por muitas famílias no mundo inteiro. O Shih Tzu é uma raça muito antiga. Me conta, se o Shih Tzu tem alguma dessas características, deixa aqui nos comentários. E bom, mamães e papais, isso é tudo e eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E nos vemos no próximo tema. Beijo. Olha aqui a Jamila, dormindo sossegada.